amorinhos, tudo bem com vocês? Meus cachorrinhos, cadelinhas, meu talking. Eu falei talking, é porque hoje é o primeiro vídeo de talking, tá? Algum de vocês sabem dessa postagem que eu inspirei na Bruna Maria Oficial? Então, em breve, eu vou fazer esse primeiro vídeo de Talking Tom and Friends World. Hoje, a gente vai criar os bonequinhos. Nessa série, olha só o que eu vou fazer. O nome da série vai ser Ana e os Talking. E nesse vai ter bastante personagem. Tem bonequinhos de pelúcia do Ginger. Tem o próprio Ginger que vocês vão criá-lo. E ó, junto com a Angela, o Tom, o Hank, o Ben e a Becca. Então, tá. Primeiro o gato. Vou fazer de novo, ó. O Ginger tá pronto. E aqui só tem 3 personagens. É tipo igual o Toca. Então deixa eu tentar fazer a minha bonequinha aqui. Olha, gente, a minha boneca. E agora, como aqui só tá pra criar 3 personagens, vou fazer um amigo meu. Esse é o Talento. E agora vamos desenhar alguns aqui, ó. Assim que vai nascer a série Ana e os Talking. Então é assim, meu primeiro vídeo de Talking Tom and Friends com Ana Clara. Tá? Então tá, beijinhos. Beijinho, beijinho, tchau, tchau.